É mentira, né? Não é verdade. É, se nós observarmos os últimos valores de lucros, como esse que eu citei agora, isso não é verdade. Se nós observarmos as últimas fusões que aconteceram depois de 2019, isso mostra que também não é verdade, né? Por exemplo, a Redditor, ela fez uma fusão com o Bradesco Seguros. E antes de fazer essa fusão, a Redditor controlava 77 empresas que estão entre essas 6.235. Outra fusão importante também foi a Amil, que é uma empresa controlada por capital estadunidense, com a DASA, né? Fizeram uma fusão no setor de hospitais. Então, essas fusões e o último lucro, né, no primeiro trimestre de 2024 mostram que não é verdade. Eu atribuo essa choradeira das empresas como uma justificativa, entre aspas, para isso que você falou, Gabriela, né? Aumentar o valor dos planos de saúde, fazer cortes unilaterais em contratos, que comprometem o atendimento, né? Lentidão no atendimento, compromete o atendimento à população mais vulnerável, que são idosos, quem tem doenças crônicas e autistas, como você comentou. Então, não é verdade, né? Não é verdade. Isso é marketing, isso é mentira.